Hoje, 17 de junho, data do combate mundial à desertificação. Essa data nos remete a uma reflexão sobre nosso impacto no meio natural, nossos impactos na natureza. É fundamental observar que qualquer espécie animal deixa suas marcas no ambiente natural. Essas marcas podem ser intensas, severas ou administráveis na natureza. E é isso que nos separa das demais espécies. As nossas marcas, os nossos impactos são muito intensos, são muito severos e acontecem numa velocidade muito grande, de tal forma que a natureza não consegue administrar essas transformações. Então, nessa data de hoje, pense de que forma você pode minimizar esses impactos no meio natural. Seja individualmente, seja coletivamente, pense, reflita sobre isso e, principalmente, pense de que forma você pode se conectar à natureza, a esse espaço tão fantástico, de que forma você pode resgatar esse espírito natural em você que está presente em todos nós. Pense de que forma você pode refletir sobre os ciclos naturais, sobre as mudanças no ambiente natural, né? Tudo isso nos traz uma reflexão sobre a nossa condição como espécie e a nossa responsabilidade na conservação da natureza. Pense, reflita e comece a agir.